nossa gente, o meu amigo Luciano Pinto, aqui no carro. Vamos começar o nosso programa de hoje com a frase de meu filho, Theo, 5 anos. A vida é o que é. Depois daqui, para onde que nós vamos, papai? E aí, Lu, depois daqui, vamos para onde? Depois daqui, você volta para aqui de novo, que é o momento atual, que é o presente, que é o agora. É o que é tudo que você tem, não, você só tem o agora mesmo. Saiu então, já. Não tem depois nem tem antes. Acabou, né? É. Então aproveite da melhor forma, né? Na verdade, aqui é o agora. Quando você dorme, já é hoje de novo. Amanhã já é hoje de novo. Então você só tem um hoje. O seu presente é o presente. Vou botar você pra conversar com o Theo. Doido, velho. Mas é isso, você não se e aí, Luciano Pinto, músico, empreendedor cultural. Me diga aí, como é que tá aí? Vocês não sabem, o Luciano toca com Cláudia Leite, toca com o Bago de Jazz comigo lá. Isso. Tem a Orquestra de Pandeiros. Tem aí Lucas Delucci, que é o filho dele também, fazendo o maior sucesso. Como é que você consegue conciliar isso tudo, rapaz? Na verdade, quando eu escolhi ser músico, eu percebi as dificuldades que tinha no caminho da música e descobri que só extraindo tudo que a música pode oferecer eu conseguiria sobreviver de música com certa tranquilidade e conforto. Sim. Então, eu dirijo, eu arranjo, eu me formei em música, eu procurei para uma faculdade, eu me especializei no instrumento que eu toco no dia a dia, que é o piano. Eu fiz licenciatura em música com habilitação em piano. Então, além de compor, de dirigir, eu escrevo partituras, eu faço produção musical, eu faço acompanhamento musical. Você se vira. Isso, eu faço de tudo um pouco. Eu carrego caixa, eu bato nas portas para pedir oportunidades. Eu já fui de plataforma e piripiri até o Abaeté, cadastrando todas as casas que tem som ao vivo, sabendo quanto rola de cover ali, quais os dias e horários, atrações e qual estilo musical que a casa tem. Aí mapeei, fiz um mapa disso. Aí fiz um mapa organizado disso. Então a gente consegue ir oferecendo. Tive muitas portas fechadas, mas tive algumas importantes abertas, como a Nova Lapa. Sim. Onde o Bago de Jazz faz lá. Eu fui na administração da Nova Lapa. Papapá, bati na porta e a pessoa abriu e falei, tudo bem, eu sou um produtor musical, tenho alguns projetos musicais e eu tenho um sonho de trazer uma banda de jazz aqui pra Lapa. Aí o cara falou assim, oh, interessante, me mande material que depois a gente mantém contato com você. Pronto, eu preparei, o Bago de Jazz tava tocando em vários lugares, preparei toda a clipagem, todos os videozinhos, mandei. Quando ele viu o material, me chamou no dia seguinte pra ver, aí me disse, ó, oh, Luciano, nós adoramos a ideia, só que a gente não pode oferecer nada a você além da liberação do espaço. Eu digo, mas nem água. É, não, nem água. Pode ser que um lojista ou outro ofereça uma água, mas eu tenho aqui a liberação do espaço. Eu garanto a você que vai ter visibilidade, pois a Lapa tem 1 milhão de pessoas que circulam aqui por dia. E eu posso também colocar o flyer de divulgação de vocês nos monitores da Lapa. Então, a gente tentou, criamos na Lapa ali, trouxemos para a Lapa a cultura da arte de rua, do chapéu, né? Onde o povo passa. Sucesso total até hoje, né? Isso. Então eu vou em outros lugares também e procuro saber disso. Então, já que eu sou músico, eu procuro tirar da música tudo que ela tem a oferecer. E especialmente por ser pianista e tecladista, a tecnologia voltada para a música está a favor do músico que já é de teclas, né? Sim. Porque a computação está ali, então eu também procurei me especializar nos softwares todos de Pro Tools, Ableton Live, de Logic, de Melodyne. É importante um músico estar tá antenado a isso hoje em dia? Tá, se você não está antenado à tecnologia, você é mais um músico. Mas se você tem nas mãos o conhecimento da tecnologia voltada para a música e a computação informática voltada para a música, você já sobe assim, uns 4, 5 degraus e você já é uma peça importante para qualquer trabalho. E se você estiver atualizado e dominar realmente isso,
você se torna indispensável a algum trabalho, o trabalho que você está fazendo. E o interessante disso tudo é que você toca com um artista nacional, né? E você tem esse lance dos pés no chão, não deixa que o glamour tome conta de sua vida, da sua carreira, né? E como é tocar com Cláudia Leite? Bom, tocar com Cláudia é maravilhoso, eu estou sempre agradecendo a ela e sempre agradeço a Deus em oração, porque foi uma oportunidade que eu tive entrar no universo dos grandes artistas. Não foi da noite para o dia, quando a gente começou com Cláudia era Babado Novo e eu tenho assim, o seu caminho do anonimato ao estrelato, sei as dificuldades que passamos para chegar ali, eu sei o que pode ser fazer de errado para desandar, o que você pode fazer de certo para se manter onde está. E ela sempre foi uma pessoa muito grata também, trata a gente com respeito, sempre pagou bem, organizado. Hoje Cláudia Leite é um dos artistas que paga melhor os seus músicos, sua equipe. Bacana. Tem uma agenda bacana. Claudinho, um beijinho aí, viu? Um dia você vai andar aqui nessa Meriva 2006 pelas ruas de Lauro de Freitas, viu? Vou trazer ela aqui pra Laura, ela vai adorar Lauro. E o seu sentimento por Lauro de Freitas? Rapaz, antes de eu vir pra Laura, eu já tenho aqui 7, 8 anos em Laura. Antes de eu vir pra cá, as pessoas amedrontavam, diziam: não, rapaz, trânsito de Laura é impossível. Laura é violento também. Mas eu já tinha uns amigos que moravam aqui, que vez ou outra eu vinha. Gostava muito de vir para as praias de vilas. Então, quando eu comecei a ver as possibilidades e as opções de moradia e de locais aqui, eu já fiquei encantado. Então, Laura tem uma tranquilidade, tem uma beleza natural, tem uma culinária especial, tem uma cultura especial. E eu fui muito bem recebido aqui com meus projetos, as portas que eu bati também, a Secretaria de Cultura e outros lugares que eu fui, já apoiaram de cara os projetos, como a Orquestra de Pandeiros, o próprio Bago de Jazz. Laura tem muitos bares e restaurantes que também lhe dão a oportunidade de você tocar, tem muitos lugares também. Se você tiver os pés no chão e saber que a construção é de passo em passo, você vai para um lugar para tocar por couvert, naquele dia não vai dar ninguém naquele dia, no outro dá outro lugar. Mas Laura lhe permite muitas possibilidades. Além de ser um lugar lindo, eu acho o Lauro lindo, velho. Bom, que do bom. Centro, a Itinga, Portão, vilas. E pra mim tem um conforto, uma comodidade que é estar do lado do aeroporto. Eu viajo muito. Sim. Tô sempre indo e vindo com muita constância. Então o fato de eu morar perto do aeroporto, estar em Lauro, é muito bom. Eu já me adaptei ao trânsito, à dificuldade do trânsito. Com o advento do metrô, tivemos grande melhora, eu considero que 50% já acalmou. E é só você se adaptar, se reorganizar. Eu sei que para eu chegar a algum compromisso em Salvador, tem que ser pelo menos com 1h30 de antecedência. Pois é. Porque a cidade inteira sofre com trânsito, o país inteiro sofre com trânsito. Eu vejo isso acontecer no Rio, em São Paulo, pesar o ponto positivo, né? Pois é, mas é isso aí. Tem oferecer. Pô, eu adoro morar em Lauro, eu amo Lauro, eu já sou pitanguense ou Lauro Freitense já. Seja bem-vindo à nossa cidade. Além da arte, da música, você também tem uns personagens aí, tem o tal do cadastro aí, né? É. Tem como você botar uma palhinha desse cadastro? Cadastro velho. Cadastro aí na área. Agora é cadastro que tá aqui, viu? É, cadastro é o seguinte, eu criei o personagem de cadastro para que eu possa transmitir aos músicos e equipe, pessoal de som e áudio, festa, show business. Fazer algumas críticas construtivas e de forma alegre e leve, para que certos erros que acontecem sempre, certos vacilos, sejam corrigidos. Sim. Sem apontar o nome de uma pessoa, criar outros personagens que eu posso delegar essas responsabilidades. Você vai observando as coisas, né? Isso. E aí cadastro tem ido bem pra caramba no Instagram. No universo musical. Isso. Meu apelo é o universo musical. Então o cadastro é nada mais nada menos do que esse chapéu aqui cobrindo a cara, o bico pra fora. E todo o ranço que o baiano tem, tá ligado, velho? E aí, cadastro? Ô, colega, seu colega mesmo, velho. Bem-vindo aí, velho. Bem-vindo aqui, velho, ao nosso programa, velho. Pô, que moral, velho. Quando eu crescer, eu quero ter uma barca igual a sua dessa aqui. Você tá tirando onda, velho. Quem recomendou você foi um pianista, Luciano Pinto. Ô, Luciano Pinto é barril dobrado, aquele cara ali. Assim, quando eu crescer, velho, eu quero ser igual o Luciano Pinto, velho. O cara tem um filho que canta, o cara toca em bagulho de jazz, o cara toca em orquestra de pandeiro, o cara casou com uma preta linda, tem uma filha linda, velho, aquele cara é sortudo, meu Márcio. Ele me falou que você aprendeu os primeiros toques da orquestra de pandeiro, foi isso mesmo?
Não, aí também não. Na verdade, ele roubou umas ondas minhas, tá ligado, velho? Porque eu sempre tive a manha de estudar. Eu sou percussionista, eu estudo as ondas, velho. Ó, eu não tô onde eu tô. Eu faço brotar um instrumento. Mas eu tô aqui no carro, já brotou um instrumento. Porque minha onda é essa aqui, tá ligado, velho? Eu sou percussionista, velho. Eu sou músico. Então eu tô andando sempre com o meu instrumento. Então, na verdade, o estoque da orquestra de pandeiro, eu também dei as mãos. Os caras pegaram umas bases em mim. Eu não sou otário não, Luciano. Eu vou dizer a você, velho. Mas quando eu encontrar com ele, eu vou dizer a ele, ó, velho, tô ligado, você é brother. Então eu te admiro, mas as bases também são minhas ali, que eu não sou otário, velho. Tem as bases suas, tem? Tem base em mim, ó. Rapaz, Luciano foi uma onda. Então ele aproveitou e pegou uma base sua. E agora você tem um cara aí com... Que é Binga, né, velho? Que é um... Vai fazer esse seu cara, primo, hein? O Binga não é nada meu, velho. Binga é queixão, velho. Peraí, velho, que a mãe tá ligando aqui. Peraí. Aô! Mãinha! Abençoa, mãinha! Amém, mãe, olha. Daqui a pouco eu falo com a senhora. Amanhã a senhora não sabe onde é que eu tô, mãe. Eu tô feliz hoje. Eu tô estourado hoje, mãinha. Tô com o Masuele aqui. Masuele, mãinha. Que nasceu em Lauro de Feito, que é estourado de Lauro. Vai. Eu vou passar na televisão. Eu falei a você que a minha musicalidade ia me levar além, mãe. LFTV, mãe. Estourado aqui de Lauro, tá ligado, velho? Sim, mãe. Quando eu acabar aqui, eu te ligo pra contar tudo a senhora. Obrigado, mãe, mãinha. Olha, Binga. Binga é um vacilão, velho. Toda banda tem um Binga, tem fita crepe, tem um Rastafari, tá ligado, velho? E são os caras que escolhem pra tudo, né? É, velho. Olha, Binga, por exemplo. Eu não boto mais Binga pra tocar comigo em lugar nenhum, porque marca os horários, Binga chega atrasado, velho. Olha, se você é músico, velho. Músico não tem que ser aquele cara que se veste mal, fala mal, é mal educado e chega atrasado, não. Músico tem que dar exemplo, velho. Músico tem que chegar cedo que todo mundo. Binga não tira as músicas dos outros, não ouve. Binga quer tocar cheio de nota, velho. A importância do músico hoje é a base, velho. Por exemplo, você vai fazer um som com o cara, toca a base, ó. Com essa base aqui de afoxão, eu vou até a América, velho. Vou até os Estados Unidos. Mas se Binga for tocar, ele se empolga, velho. Aí ele começa na base. Ele começa normal. Aí vem a band. É. Tô na band. Ele quer surtar o Binga na moto do Digo aqui, velho. Vê a importância do músico. Toca base, você não tem ideia, velho. Tem uns caras que eu admiro muito, que toca base, que faz as ondas direito, é. Tá ligado? Esse cara do bagulho de 10 mesmo, esse cara do bagulho de 10, velho. Os caras tão brocando, por quê? Toca os temas, toca as bases. Na hora de liberou pro improviso, o cara vai improviso, tá ligado, mas? E faz a onda, o tempo todo surtando, véio? Não é, velho. Não é, as ondas é essa aí. Tocar com dinâmica, né? Dinâmica, tem que respeitar a onda, ver. Ouvir o som do brother do lado, tá ligado? Não é esse mangue todo. Tu não é o brega de Anedina, como ele pensa que é, não, velho. Tu é organizada, tá ligado, velho? Manda o pessoal da LFTV, Mabinho. Ô, Binga, o que cadastro? Nunca troca meu nome por Binga, velho. Binga é o vacilão, olha. Galera da LFTV, vou dar ideia a vocês. Verão tá chegando, carnaval tá chegando, tá ligado? Se plante, se alimente. Se você é músico, seja um cara indispensável no trabalho como o Márcio Werner é, tá ligado, velho? Músico que é músico, ele estuda as ondas, ele chega no horário, ele se veste direito, ele respeita as pessoas, ele sabe ouvir, fala pouco, toca muito e na hora certa, tá ligado, velho? Tem o material em cima. Você bota suas baquetas novas, você bota suas peles novas, sua guitarra nova, seu baixo. Afine o seu instrumento, velho. Pior miséria que tem um músico chegar com o instrumento desafinado e ele nunca sabe que tá desafinado, não. Não sabe, ele tá lá metendo a zona, né? Ainda bota queixo, velho. Que onda é essa, velho? É sem ranço, velho. Tá ligado, velho? É responsabilidade. Então, a turma da LFT, vamos deixar aqui meu abraço e que esse verão seja massa pra todo mundo, tá ligado, velho? Faça sua oração pra tirar os olhos grossos. Eu tô ligado e acordado nas ondas, velho. Não vacile, tá ligado, velho? É que eu tô dizendo. Valeu, velho. E pra aparecer Luciano agora, como é? Agora já foi, velho. Agora já encardou o cadastro aqui pra aparecer Luciano. Lascou a Bahia, né, velho? E aí, velho? Pô, velho, que lugar é esse aqui? Barril aqui? Esse... É lugar de rico, esse né, velho? Esse lugar véio? Tá pesado, tá puxado, velho. É, diga aí. Opa, velho, que sucesso aqui, ó. Tamo na casa de Binga, tá morando aqui ele agora. Ah, duvido que Binga mora aqui. Tá Binga... morando aqui, pô. Pegou um negócio de um contrato com uma banda grande aí. Os caras já pagou a porra toda do carnaval. Nossa, ele véio. Alugou uma casa aqui. Minha cara, você tá com dinheiro, né, Márcio? Eu tô ali lá, você tá fazendo ligeirinho, né, velho? Eu tô aí, ligeirinho aqui, ligeirinho do Márcio. Ô, oh, ligeirinho do Márcio, velho. Ligeirinho do Márcio estourado da LFTV, velho. Sucesso, velho. Ô, Rafa, olha, Rafa. Rapaz, Rafa tá gatinho, tá seco, Rafa. Ué, tá... Foi amor, ele arrumou uma namorada aí, meu amigo. Véio. Casou, botou ele no eixo. Ô, Rafa, me chama pra zona aí, velho, pro churrasco em sua casa, é a zona na praia aí, a zona. Aniversário também. Dele hoje. Ô, Rafa, olha, parabéns, muitos anos de vida pra você, viu, Rafa? Eu conheci você desde quando você era gordinho, véio. Agora você tá todo malhadinho, todo sequinho, véio. Tá gostosinho, véio, na moral, véio. Tá pegando mulher, né, sacana? Ô, Márcio, valeu. Valeu, velho. Obrigado aí, velho. Obrigado, e bom carnaval pra você, viu? Pô, valeu. Vou fazer um som ali, velho. Eu vou comprar tabaco aqui quando soltar, tá ligado? Tá fundo.